Oi gente, tudo bem? Ontem eu fui no ferro velho, eu achei esse painel de LF90 com placa original que faz agitação suave igual a que eu tive, mega conservado. Achei uma Consul Super Jato e uma placa rara para uma BWL11 que faz agitação rara. Peguei as três, peguei a placa da BWL com painel, a Super Jato inteira e o painel da LF90. A minha é uma LF10, mas agora ela virou uma LF90. Ah, tem um detalhe que falta pra ela virar LF90. Tá, já vou ali pegar esse detalhe e ela já vai virar uma LF90. Hoje eu vou fazer pra lavagem de toalhas. Vamos tentar nível extra baixo, concentrado, programa A. Tá com o LEDzinho queimado, mas não interfere. E vou ligar. Pra fazer a pré-lavagem, tô utilizando sabão... Opa! Sabão Comfort Hydra Serum. Eu vou estar acrescentando as toalhas. Uma de rosto, duas de rosto. Uma banho. Duas banho. 3 banho. 4 banho. 5 banho. 6 banho. 7 banho. Uma infantil e eu vou pegar mais outra infantil. Pronto, gente, adicionei essa infantil. Matar a saudade da LF90. Essa é a agitação normal. Vou deixar ela lavar assim um pouquinho. O detalhe que eu falei, gente, era a tampa da agitadora. A LF90 usa essa. Agora turbo.
drenagem. Bom, gente, então essa foi a pré-lavagem, que a minha agora é LF90, que a minha Electrolux LF90 fez. Inclusive eu até confundia, gente. A minha, quando ela era LF10, né, eu falava, ai, preciso lavar roupa na minha LF90. Ai, eu preciso fazer uma coisa assim tal na minha LF90. Eu confundia. Porque eu tenho muita saudade da minha LF90, boas lembranças dela, da mega conservação. E essa daqui agora está igualzinha. Matar a saudade. É isso aí. Agora vai lá lavar na Consul Super Jato. Primeiro eu vou acabar de filmar essa WS12. Até a próxima. Tchau, tchau e fui. Aqui deu um problema aqui. A rosca da válvula dela ficou fina. Dá pra ver aí, ó. E ela escapou. Aí tive que colocar uma válvula aí por enquanto pra poder usar as outras.